Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que os valores do Bolsa Família vão ser reajustados em 10% a partir de 1º de junho. Bares, restaurantes e lanchonetes que vão atender turistas durante a Copa do Mundo vão ser incluídos numa tabela de classificação para avaliar os riscos de contaminação à saúde. E ainda, termina amanhã o prazo de inscrições para o Bolsa Atleta. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá! Boston!